Olá pessoal, boa tarde. Estamos iniciando aqui mais uma live. Vou dar aí um minutinho para o pessoal se conectar. Já estamos aqui direto do showroom da Meli para falar dos lançamentos de lentes da Fuji. Mais um minutinho aí para o pessoal entrar. Pessoal, gostaria primeiramente de agradecer, enquanto o pessoal está entrando aí na live que nós vamos fazer, agradecer o pessoal de Ribeirão Preto. Todo o pessoal que teve lá no Merlin Road Show, o evento foi um sucesso, tivemos lá quase 300 profissionais, aonde a gente passou um dia inteiro apresentando várias soluções para o mercado de videoprodução. As grandes marcas estavam com a gente apresentando, falando o que tem de novidade. Então quero agradecer aí a todo mundo que teve lá em Ribeirão Preto e dar um recado também ao pessoal de Recife. Alô Recife, Merlin Road Show está chegando até vocês aí em junho. Então fiquem ligados, dia 20 de junho, Merlin Road Show. Depois pode acessar lá o site merlinroadshow.com.br, onde a gente vai colocar todas as informações desse evento que está correndo pelo Brasil. E a gente tem o objetivo, pessoal, de levar até você as principais novidades do mercado. Merlin Road Show, evento gratuito para você que trabalha com produção audiovisual. Vamos lá então, Marcel, Vamos lá. como está, meu amigo? Tudo Tudo bem? bem, você? Tudo Beleza, bem? Marcel? Mas, Legal. primeiramente, obrigado pela presença aqui na Meli. A gente sempre se encontra outras vezes, mas agora uma oportunidade especial apresentando esses lançamentos. Então, obrigado por ter trazido. Obrigado. Eu sei que é um lançamento fresquinho, né? Acabou de chegar, você já trouxe para nós, então muito obrigado por ter Nada. trazido. E principalmente pela oportunidade da gente levar até os seguidores aí da Meli, nossos clientes, esse lançamento que, assim, eu me lembro ainda na semana que foi lançada. Todos os sites, praticamente, do mercado de produção começaram a falar desse grande lançamento, que era uma coisa que o mercado estava esperando bastante, principalmente porque traz recursos num mercado que a gente é super interessante, que é o mercado de cinema, e que cada vez mais o pessoal quer trazer a qualidade do cinema para o vídeo. Então, esse assunto foi muito comentado, as pessoas falando da câmera, das novidades, enfim, e agora a gente tem ela aqui com a gente, então obrigado por isso, obrigado por Obrigado o trazer convite essa também. novidade. Vamos lá, vamos começar. Bem, vamos lá. Ó, Vamos começar um pouquinho sobre a Fuji, pode ser? vamos falar. Essa semana eu tive em São Paulo, estava tendo uma feira e eu encontrei a Fuji lá. Aí vi câmera, vi uma impressora, acho que é um plotter, né? Maravilhoso, enfim. Aí eu falei, caramba, vamos entender desse uma explanada sobre a Fuji, Sobre a Fuji, tá? né? Para o pessoal entender um pouquinho quem que é a Fuji. Outra coisa que, assim, às vezes está assistindo televisão, às vezes um programa da Globo, enfim, aí o pessoal mostra sem querer o pessoal de operação, né, das câmeras, e você vai ver que a lente também é Fuji. Aí você vê que a Fuji é uma empresa, tem Tá em vários impressora, lugares, né? tá em vários lugares. Queria que você Exatamente. explicasse um pouquinho então para a gente quem é a Fuji, a parte de lentes, Tá. impressoras e câmeras. Bom, sobre a feira, a gente está. Essa semana aqui a Fujifilm do Brasil está presente na feira Fotografar. Legal. E essa é uma feira muito importante que ganhou assim, destaque grande, porque assim, a gente tem a oportunidade de mostrar um portfólio de produtos que são únicos para a Fuji. Então, por exemplo, a gente tem, que a gente chama do começo ao fim. Então, por exemplo, a gente vai começar na lente, vai ter câmera, vai ter impressora, vai ter soluções de imagens, mas a gente não se limita só a isso. A Fujifilm tem várias divisões de negócio, a gente está dentro da área médica, a gente está dentro da área gráfica, então assim, a gente Legal. não se limita. Porque assim, como você sabe, o filme não é nada do que era antigamente, né? Então Exato. assim, não se compara. Então assim, o grande negócio da Fuji até a existência do filme era o próprio filme. A gente sempre foi muito conhecido como uma empresa que fazia filme. E filme para o cinema também. É, o A filme que a gente gente está fazia. falando é as películas, né, Marcel? Exatamente. Aquela, a película mesmo de Exatamente. filme que vinha Era nas aquele latas, rolo, né, nos exatamente. rolos. Então, assim, o pessoal Cinema mesmo, do né? cinema conhecia a Fuji nessa parte de filmes. Então, assim, os filmes eram extremamente conceituados. Muita gente elogiava a cor dos filmes da Fuji. Existe o pessoal ainda que usa o filme? Existe ainda, Sim, né? o Existem filme bastante tipo produções ainda, né? 35 mm, o filme fotográfico, a gente ainda tem disponível. Que legal. Eu, inclusive,
comprei que legal. Para alguns amigos filmes de 35mm fotográficos. Ah, né? Tá. Então a gente tem dois tipos de filmes, né? Vamos colocar assim. A gente tem um filme cinematográfico e a gente tem o filme de super. É, como que eu posso falar? Filme de 35mm que seria para fotografia. Que legal. Que é o que a gente fala no mundo fotográfico do full frame. Ah, ótimo. Então o Entendi. Full frame é o 35mm fotográfico. E aqui a gente está apresentando uma lente que é 35mm do cinema, que é um pouquinho diferente o formato. Legal, você tocou no assunto de cinema e eu acho que isso o pessoal comentou muito, né? É. Esses dois lançamentos, ele vem trazer a qualidade das lentes de cinema para o mercado profissional, broadcast, social, né? É, um mercado que, assim, até social, então, social, né? É, assim? Exatamente, é um mercado assim, que hoje ele está acostumado a trabalhar com lentes SLR. Tá. Então, é, por exemplo, o usuário de uma câmera SLR, vamos dizer assim, tradicional, que, de repente, fazia uma fotografia e viu que existia demanda para fazer o vídeo também. Pela própria migração que teve. Exatamente. Da função de vídeo na câmera DSLR, das câmeras full frame, lógico, as pessoas acabam aproveitando todo o parque de lente. Exatamente. Da fotografia, né? É. Então, você vai ter, assim, praticamente dois mundos convergendo, né? Então, assim, tem um mundo fotográfico e um mundo do cinema, se falando muito, e também com o mundo da televisão. Então a gente entrou muito bem em cada um desses mundos aí. Uhum. Como a gente já era muito conhecido na parte de cinema, para a gente introduzir lentes de cinema, coisa que a gente começou em 2009, pouca gente sabe. Poxa. Então a Fuji já tem lentes de cinema, uhum. Baioneta PL, que é um padrão cinematográfico, né, tá. Para longas metragens. Okay. A gente tem desde 2009. Em 2012, a gente introduziu um tipo de lente, vamos dizer assim, revolucionário, onde a gente incorporou um servomotor, ou seja, unidade que você controla o zoom e o foco, tá. Numa lente de cinema, que é, inclusive eu estou com ela aqui. Vamos mostrar? Opa, claro, com então, certeza. Assim, essa aqui é a lente Cabrio. Ela é uma das lentes mais locadas, né, na indústria do cinema e na indústria de locação cinematográfica. Tá. Então, assim, a diferença é que, tradicionalmente, você tinha uma lente de cinema, era só isso aqui. Você tinha um anel de íris, foco e zoom, uhum. Totalmente manual. Tá. Cinema sempre foi manual. Sempre foi manual, historicamente, né? Era Sim. manual. Por ser tratado com uma qualidade muito diferente, onde você poderia, assim, ter mais tempo. É uma coisa pensada take a take, é, né? Cena a exatamente, cena. Exatamente. Então, assim, até então não existia esse tipo de lente aqui. Aí a Fuji falou assim, ah, vamos colocar um drive unit, porque tem muita gente usando câmera de cinema na tá. televisão. Ah, legal. E por que a gente fez isso? Para facilitar a vida dos operadores. Conseguiu pegar aí e te mostrar para o pessoal? E aí a gente introduziu esse modelo de lente que a gente apelidou de Cabrio. Tá. Cabrio é um carro conversível, ou seja, ele pode tirar o drive unit também. Ah, então ela você continua. Pode colocar ou tirar. Apesar desse drive eletrônico, você pode tirar e ela vai ficar manual. Usar no modo mais tradicional de cinema, com uma pessoa fazendo o foco, de repente tá. o operador. Mas, assim, ela foi um sucesso muito, assim, com o pessoal que faz documentário, televisão, por facilitar. E a gente fez mais um favor ainda para o pessoal da TV. A gente fez ela compatível com as manoplas de zoom e foco. Ah, tá. Que são aqueles operadores que tem aqui nas manoplas. As manoplas de zoom e foco, que o pessoal está usando aqui no nosso estúdio, né? Legal. Sim, o pessoal já está usando. Então, assim, essa é a diferença. Então, e o bacana, assim, que nem você comentou, né? É que a gente está usando esses controles. A gente vê muita coisa que era de TV e de cinema, uhum. que agora migraram pro mercado que a gente chama de professional, broadcast, uhum. até DSLR, né? Exatamente. Que eram recursos e equipamentos que só tinham antigamente em televisão, uhum. e agora as fábricas estão lançando. É. Graças a Deus, né? Porque é. Isso facilita muito a vida da produção, mas para um mercado cada vez mais uhum. acessível, né? É. A ideia é que, assim, os recursos que hoje a gente vê presente nas lentes mais caras, que elas estejam nas lentes mais baratas também, por que não? Então, assim, a gente quer tentar democratizar, assim, facilitar o acesso. Então, como a gente já começou em 2009 com lentes para longa metragem, tá. então são lentes de um custo maior. A gente falou assim, bom, existe uma outra parcela do mercado que a gente não está atendendo, que é exatamente esse público que migrou da fotografia e está indo para o videomaker, que pessoal que faz casamento. E é um mercado que cresceu muito, muito porque sim. abriu uma possibilidade muito grande, porque eu vi muitos fotógrafos uhum. que já tinha toda uma visão de fotografia, da estética da fotografia, com recursos de vídeo na máquina. Exatamente. Então ele começou a produzir vídeo, porque a fotografia dele já era boa,
já tem uma câmera com sensor full frame, uhum. lente, já tinha um parque de lente razoável, porque já são lentes que ele usava. Então, assim, começou-se a produzir um volume. No entanto, que antigamente, até a parte de campanhas políticas, né, uhum. que eram feitas com câmeras de ombro, tem gente fazendo com DSLR Exatamente. Também. Né? Então, isso é fruto da popularização do exato. Formato. Então, nada melhor do que ter soluções profissionais adequadas, e adequadas para a produção de vídeo realmente. E aqui a gente fez o seguinte, a gente fez um presentinho aí para a Merlin. Ah. Inclusive, essa lente vai estar aqui na Merlin para demonstração, para teste. Olha aí, pessoal, em primeira mão, lente da Fuji aqui na Merlin. Então a gente vai fazer o que a gente chama de unboxing, né? Vamos tirar da caixa. Maravilha. Essa lente a gente vai abrir. Só de olhar para ela, pessoal, quem já comprou lente sabe. Olha, só a caixa dela já é diferenciada, a gente vai abrir para ver junto. Mas a Fuji sempre teve essa preocupação também, Tem. Né? De trazer um material muito bem apresentado. É uma empresa que pensa muito também na parte ecológica, por exemplo. Você vai ver que você não tem uma caixa gigantesca, mas ao mesmo tempo você tem o que você precisa. Legal. Então a gente está trazendo num pacote, vamos dizer, compacto, acessível e que tem diversos acessórios aí. Então, ótimo. Vamos dar uma olhada? Pessoal, mais uma vez, ó, primeira mão, Marcel Luciano aqui, que essa câmera, essa lente vai ficar aqui na Merlin. Então, para você que quer conhecer um pouco mais a qualidade, posso levar meu equipamento, minha câmera, conectar essa lente e fazer o teste? Ela está aqui, dá uma ligada, vem aqui para Campinas, vem conhecer. A gente já tem uma ligada aqui, mas nada melhor do que pegar o próprio equipamento, Exatamente. Ligar e testar. Então fica à disposição de todos. Vamos lá então, para a gente então. Conhecer? Então a gente já percebe que a gente tem um... Tio, está conseguindo mostrar aí? Legal? Dá para mostrar aqui. Então a gente tem como se fosse uma bolsa, né? E ela tem dois propósitos, né? Tá. Ao mesmo tempo que ela é uma bolsa, ela é uma flanela para limpeza. Então você vai ter um equipamento, né? Então serve tanto para transportar. E para transportar. Legal. Daí você põe dentro de um case, então isso aqui já é para proteger. E por dentro já toda flanelada, faz Exatamente. A limpeza da lente. Então ela está aqui. A gente tem também o manual, né? Essa lente, ela tem alguns recursos. Isso que eu ia legal. Falar agora. Você falou de manual e precisa de manual mesmo. Para lente. Né? Porque ela está vindo com... A gente vai falar, mas ela está cheia de recursos. Que até então os fotógrafos não conhecem, vamos dizer tá. assim. Né? Muita gente do cinema, ele vai olhar essa lente e falar, pô, é uma lente de cinema. Sim. Para o cara que está migrando do SLR, que está vindo do vídeo profissional, de repente ele não vai estar tão familiarizado com uma lente desse tipo. Mas com certeza vai adorar. Ele vai adorar. A hora que ele olhar, ele vai falar, nossa, eu preciso dessa lente aqui. É o que faltava. Muito bom. Vamos lá, vamos conhecer mais o que vem aí na caixa. E aí a gente tem aqui também, que é importante, a gente tem uma série de acessórios. Aqui a gente tem aqui o parasol. Legal. Então, o parasol tem dois propósitos, né? Uma que é para proteger o primeiro elemento da lente, né? Tá. A gente quer que o equipamento esteja sempre protegido. Sim. E outra que é também para controlar aquilo que a gente chama de flare, né? Que é aquele brilho que quando você, por exemplo, foca numa luz, alguma coisa assim. Muitas vezes as pessoas gostam, né? Os diretores gostam de adicionar esse flare. Mas a gente acredita que assim, é melhor você controlar num primeiro momento. Na próxima produção você vai ser um pouco mais criativo, você vai adicionar flare, tirar. Legal. Então você tem um pouco mais de liberdade, né? Então esse aqui é então, o parasol. Isso já vem tudo padrão, você não tem que comprar nada a mais. Ótimo. Né? Isso é bacana. E aqui a gente tem também o suporte para o que a gente chama de longarina. Você sabe o que é uma longarina? É para matebox, essas coisas, exatamente. Ou não? Então, assim, se o cara for fazer montar, por exemplo, um plate, né, que a gente chama como se fosse uma base. Para pôr como se fosse aquelas barras. Tá. Então, assim, você consegue customizar. Então, você põe isso aqui para apoiar a lente. Legal. Na verdade, essa lente, se a gente pensar, tá, ela é uma lente de 980 gramas. Então, assim, é uma lente leve. É muito leve. Então, assim, a gente prevê que poucas pessoas vão precisar, mas se caso porque, necessitar... Então, por exemplo, se eu estou dentro de um suporte, coloquei a câmera, o peso da câmera poderia fazer... Poderia, exatamente. Ela fica forçando, de repente, o plate da câmera, então ali você coloca um terminal para ele estabilizar. Para estabilizar, nada mais Ótimo. Do que isso. Então, pra isso segurar já está incluindo... Se bem que nem precisa, porque é 980 gramas. 980 gramas. Exatamente. Por exemplo, nessa montagem que a gente está aqui, se fosse uma lente mais pesada, a gente teria que usar aquela famosa base de tripé antes do engate rápido. Exatamente. Então, assim, nesse caso aqui, a gente não está forçando a baioneta da câmera. Tá. Então, é bacana porque, assim,
Toda vez que você força a baioneta, você pode alterar o que a gente chama de eixo ótico. É como se fosse uma régua. Imagina que é um feixe assim, né? Tá. Então, se você forçar, você não concorda que você vai perder aquele centro, aquele eixo ótico, então é isso daí. Então, principalmente porque a gente está falando de câmeras até DSLR, vamos dizer. Exatamente, né? Então é exatamente para balancear. Ótimo. Se a câmera for pesada, você pode usar o suporte, se for leve, você pode deixar sem. Enfim, você vai decidir exatamente como você vai operar. A gente já soltou aqui uma das primeiras vantagens, que é o peso, porque isso na produção conta muito, sim, principalmente quando você faz uma produção mais longa, ou até um evento social que você vai ficar horas com a operador, câmera. Então, se o próprio operador que ele está trabalhando ali com essa lente, com esse conjunto, por exemplo, aqui a gente está com a FS5, tá, e a 1855. Então, assim, é um kit que a gente testou aqui, ficou muito leve. Uhum. Então, se você colocar um apoio de ombro, um suporte, não vai ficar tão pesado assim para o operador. Então, dá tranquilamente para você fazer um evento, para você fazer, por exemplo... Porque dá liberdade do operador exatamente, e agilidade para ele também fazer as tomadas de cena, né? É, essa é a ideia. Que legal, muito bom. Tá? E aí a gente tem a lente em si aqui, né? Eu adoro receber produto novo, eu pareço uma criança. Quem abrindo, não gosta, né? E toda vez que eu vou nas produtoras, locadoras de cinema, o pessoal parece criança. Eu acho mas que... também, mas é, mas sem é dúvida. É muito gostoso, né? Receber, é o presente, né? Desembrulhar. E aqui é a lente, né? Essa é a 1855, né, Marcelo? 1855. Legal. Né? Então aqui já vamos falar um pouquinho, podemos falar um pouquinho já linda, da lente, né? Diga-se de passagem. É. Vamos lá. Então a gente, você está vendo que ela tem aqui três anéis, né? Então, por sim, padrão, as lentes zoom, né? A Fuji trabalha com zoom, a gente não faz lentes fixas. Ah, tá. Tá? Então a gente trabalha com zoom. Lentes fixas a gente faz para... para a nossa linha de câmeras fotográficas. Ah, ok. Tá? Então, assim, a Fujinon, na parte de cinema e TV, é muito conhecida por zoom. Legal. E o zoom, não sei se você sabe, é muito mais difícil de construir do que uma lente fixa. Pelo conjunto Pelo de lentes, conjunto eu de creio. Lentes. Então, assim, é um desafio, em termos de desenho ótico, você trabalhar com o zoom. Manutenção também. Ah, então, assim, é porque muito são, mais difícil. São várias lentes, uma atrás são da outra. São vários grupos, né? E vários elementos que estão se movendo ao mesmo tempo. Ótimo. Então, assim, então aqui a gente tem o... Será que dá para mostrar aqui? A gente tem um anel de foco. É uma novidade bacana que agora a gente vai ver que a gente tem aqui o foco em metros e pés. Ah, legal. Então, as lentes de cinema, geralmente, ela vem em metro ou em pé. Ou dependendo um ou do outro. Mercado, exatamente. Tá. A Fuji ouviu os usuários e falou assim, não, vamos colocar numa lente só. Então aqui a gente colocou já tem metros duas... e pés. Ótimo, perfeito. Por exemplo, uma locadora, se ele for locar essa lente aqui para uma produção fora, já tem o pé. Que de repente nos Estados Unidos é um padrão. Aqui no Brasil ele e vai a gente ter vê metros. Que, e até o pessoal, o diretor de fotografia, tem muito disso, né? Deixa o objeto a 2 metros, mede, 2 metros, coloca o foco para essa posição. Exatamente. Então assim, cinema tem que mesmo, ser isso, exigência tem que ser de preciso. Cinema. Ao ponto de você pegar... e usar uma trena no set. Então você vai medir exatamente do plano focal, né, onde está o sensor, tá, até o assunto, né, o seu ator, atriz, uhum, e fazer esse foco nesse ponto certinho. Então assim, o que fala aqui tem que estar preciso. Ah, isso que é bacana dessa lente também, é uma lente que tem todos, vamos dizer assim, a informação é muito precisa. Então vai facilitar o trabalho de um operador de câmera, por exemplo, que não vai ter que tentar adivinhar. Como a lente SLR. Na lente SLR você não tem isso. Uma lente, vamos dizer assim, tem tradicional. Tem que ser no olho ali mesmo. No ele olho vai ter que tá fazer, bom, né? Vai ter que fazer as marcações manualmente, de repente no follow focus, no, tá, no equipamento. Mas aqui não. Aqui você tem exatamente a posição que vai estar. Legal. Tá? Muito então, bom. Isso é uma coisa muito bacana. Então, mais uma vantagem aí, pessoal, da lente. E aí aqui a gente tem o zoom, né? 18 até o 55. Então, o primeiro anel de foco. Primeiro anel de foco, segundo anel zoom. É o zoom. E o terceiro é o que a gente chama de abertura ou íris, né? Ah, íris tá. É muito mais conhecido, mais conhecido como pessoal íris. De cinema, como legal. Íris. E aqui a gente já vai ver que você tem algumas coisinhas a mais, né? O que são essas coisinhas a mais? Esse carinha aqui, ó, essa alavanca, a gente vai fazer o que a gente chama de back focus, ou seja, toda lente de televisão, antes de você sair para uma filmagem, lente de cinema também, tá, você tem que ajustar o foco. E eu já te explico em um minuto por que você tem que ajustar o foco. Antes de sair para a produção? É, porque assim,
Você tem ou você faz no próprio local, tá, ou você faz no estúdio antes de sair, para você, que a gente chama de colimar a lente, para você fazer esse back focus, que é isso, tá, aí, ajustar esse foco. Você vai mostrar depois pra vou gente mostrar como? Como é que faz. Legal. Então isso aqui curioso. É o back focus para a gente ajustar o foco da lente. E aqui a gente tem um macro. O que, que a gente vai fazer com isso daqui? Inclusive o macro, tá, Célio, a gente já está usando aqui. Ah, tá. Porque essa lente, ela tem, toda lente tem uma característica que a gente chama mínima distância de foco. Sim, que é a mínima distância. Você entre... consegue achar o foco. Então ela, por padrão, ela vai focar em 85 centímetros. É praticamente, né, um metro ali. Tá. Aqui você está vendo que a gente está muito menos. Estamos bem próximos aqui. Então a gente está usando a função macro. E ela reduz esse espaço para 38 centímetros. Poxa. Então numa produção, de repente você não tem tanto espaço. Eu acho que é o que a gente está aqui, né? É, 38 centímetros. Então numa produção que você não tem essa liberdade de, por exemplo, câmera ir um pouquinho mais para trás, ou você tem um espaço de recuo maior, essa função macro vai ser excelente. De repente também, não sei, de repente para pegar um detalhe no olho, alguma coisa, sim ou não? Pode ser feito dessa maneira também, mas a ideia é reduzir a mínima distância de foco. Tá. Né? Isso que a gente conseguiu. De repente a câmera está muito perto do objeto, mesmo assim você consegue fazer mudar o foco. Né? E consegue garantir esse plano, essa cena, que sem legal ter que recompor, sem ter que, por exemplo, mudar o cenário, mudar o ator, entendeu? Outra coisa fantástica que eu estava lendo sobre ela, Marcel, eu gostaria que você me explicasse. Nas lentes convencionais, a hora que você está fazendo o foco, né, você percebe que o zoom, ele vai para frente, para trás, ali ele dá aquele rigor. Explica um pouco, porque parece que é o respiro. Como que é isso? Eu estava lendo algumas coisas que ele minimizou isso absurdamente. Né? Então você consegue fazer o foco sem que dê essa... Porque é normal, você vai ajustar... Quer dizer, normal não, né? Mas você vai fazer o foco, você percebe que o zoom dá aquela... Que é o conjunto de lentes. É como se fosse uma espécie de respiro de foco mesmo. E o que, que foi? É um recurso que colocaram agora? A construção ótica dessa lente, ela tem, assim, diversos grupos e elementos internos. Mas num kit completo já, né? Numa coisa toda voltada para esse uso. Tá. Então, esse respiro de foco está muito minimizado. Então, imagina que você tem uma cena, e aí quando você vai fazer o foco, ele vai ou para frente ou para trás. E aí às acaba vezes esse vazando... indo para trás vai vazar um microfone, vai vazar um tripé. Então, isso ou para frente, que acaba cortando algum objeto. Exatamente. Então, isso nessa lente aqui, nas lentes da Fuji, a gente tem todo um cuidado para eliminar, não 100%, que é impossível, lógico, que é mas chegar bem próximo a eliminar mesmo. Fantástico. São detalhes, pessoal, mas para quem trabalha com produção, uma coisa minuciosa, isso faz muita, muita diferença. Totalmente. A gente acompanha várias produções e a gente percebe o quanto câmera demora para ele conseguir realmente setar do jeito que o diretor de fotografia faz, né? Uhum. Então são recursos que com certeza a galera deve estar vibrando. É meio que assim, tudo que eles pediram, a Fuji foi muito... Isso é muito legal, né? Bacana, e uma empresa que né? ouve o profissional. Sim. Eles têm uma empresa que preza muito por isso. A gente ouve o que os usuários querem e tenta fazer ao máximo chegar ao que eles querem. Não dá para agradar todo mundo. Lógico. Então assim... Mas o máximo que a gente consegue, a gente vai colocar numa lente como essa daqui. Legal. Deixa eu perguntar outra coisa que eu estava lendo sobre, mas eu não entendi direito e eu gostaria que vocês explicassem. Por exemplo, eu fiz um zoom, estou com o objeto lá no zoom. Aí eu faço o foco, então fiz o zoom, faço o foco. Aí a hora que eu recuo o zoom, sai fora de eixo, é normal? São duas mas parece coisas que... que a gente também corrigiu, tá, Célio? A gente corrigiu o que a gente chama um problema que tem nas lentes SLR tradicionais, que é assim, você perde o eixo óptico. Eixo óptico. Então, imagina que você focou no seu botão aqui. Então, esse é o centro do seu enquadramento. Do enquadramento, tá lá aí focado. Aí você abriu, ele foi para lá. Então, você perde, então a hora que você abre, sai fora de centro. Sai fora de centro.
Então ele não mantém esse centro. Então isso muitas vezes pode ser um problema numa produção. Então isso é totalmente corrigido nessa lente. Legal. Outra coisa legal então, também... Então se eu posso tanto aproximar, faço foco. A hora que eu puxar, mesmo aberto, o meu objeto continua naquele no centro. E a outra coisa que você falou também, que é importante, é o foco. É uma lente parfocal. Ou seja, que como que se fosse significa? Uma multifocal, né? Sabe quando a gente vai comprar lente para o óculos e fala, multifocal. Quer dizer que o quê? Uma vez que você faça o zoom, encontre o foco e volte para a posição wide, né, para a posição mais aberta, aquele ponto lá vai permanecer em foco. Ah, tá. Então ele não vai perder. Que porque é uma realmente, característica... não adianta, se você der um zoom, recuou, a hora que você vai ver o objeto, perde. Alguma Mas é coisa uma característica de lentes SLR. As lentes SLR, você presume que você vai fazer o foco toda hora. Então uma lente SLR ela não foi feita para trabalhar com vídeo. Entendi. Outra coisa legal, não esqueça... Legal, ela pede os dois. Exatamente. Então, assim, essa íris aqui, ela não tem cliques. Então, você consegue trabalhar com ela de forma contínua. Então, uma lente fotográfica... Então, na hora da gravação, eu consigo e... Pode. Pode fazer ajuste muito fino. Inclusive, entre um f-stop e outro. Coisa que na fotografia, você já não, numa lente fotográfica, você não consegue fazer. Eu tava dando uma olhada aqui no... Essa rotação dos três aqui é a mesma, é isso? Na verdade, como é que funciona? A gente... Como que funcionam esses anéis? Porque geralmente cada um tem uma... Não sei se é a velocidade, a engrenagem, do jeito... E aqui parece que as três engrenagens têm a mesma... Não sei se é velocidade, tamanho... Não, claro. Vamos explica um pouquinho para a gente. Um pouquinho. A primeira coisa que é bacana notar, foi bom até que você mencionou, que é assim... Eu falei do anel de foco. Você percebe que ele é um pouquinho maior? Sim. Porque assim, esse anel aqui, ele tem uma rotação de 200 graus. Que significa? Vamos lá. Que significa o seguinte, por exemplo, quando a gente vai trabalhar no primeiro ou segundo plano, então vamos dizer assim, que eu quero focar você e depois tem um pessoal lá no fundo. Então você vai fazer essa brincadeira de trabalhar com o primeiro plano e o segundo plano, vai voltar. Tá. Ou até de repente assim, focar no seu nariz e não focar no seu olho. Então ela consegue fazer isso. Porque assim, o curso dela, essa extensão do foco, ela é enorme, vamos dizer ela assim. Ela é bem ampla. Então né? Você tem uma... Então você consegue tirar uma minúcia muito grande. O foco vai saindo daqui, passando pelo meu olho, pega a orelha, volta. E você pode trabalhar de uma forma estética, né? Você pode trabalhar criativa com isso. Não, com certeza. Então a gente quer te dar o máximo de opções criativas para vocês, né? Para você também, né? Mas claro. Os cineastas, diretores de fotografia trabalharem isso daí. Eu acho, pessoal, sem dúvida, para você que está acompanhando aí, acho que está tendo a mesma impressão que eu estou tendo aqui, depois eu já tinha dado uma lida, mas agora, mais do que nunca, com a explicação do Marcel, pessoal que principalmente que usa DSLR, agora tem uma ferramenta e até recursos de cinema, né, para dentro da sua câmera. Né? Porque assim, realmente são recursos usados no cinema. É. E que a lente agora, mais do que a câmera, porque às vezes a câmera tem suas limitações. Né? Então agora, de repente, você tem uma lente que vai começar a oferecer, mesmo para quem tem uma câmera que não é uma câmera de cinema, enfim, mas alguns recursos já de cinema e que, claro, isso vai beneficiar a qualidade da produção e do vídeo. Né? E tudo isso a gente tornando mais profissional, sem dúvida. Tá pensando, né, na acessibilidade. Então, assim, é uma lente que... Custo também, quando a gente compara com lentes de cinema, vai ser bem mais em conta. Então, tá. A gente pensou no bolso também do claro. Usuário final. Não, com certeza. E é um ponto importante, né? Exatamente. E outra coisa bacana é que, assim, a gente está lançando, não hoje, mas a gente lançou a 18-55 e a gente tem a 50-135 também. E pelo que eu estou vendo aqui, tem os mesmos recursos, né? Que você falou do mesmo recurso. Questão do macro, que são três anéis também... Outra coisa legal, Tassely, que eu acho que eu comentei com você, é a gente está trabalhando com você da seguinte maneira. A gente fez as duas unificadas, ou seja, as duas lentes são idênticas externamente. Mesmo peso, mesma medida, mesma abertura, tá. Mesma posição de zoom e foco, porque você tira uma lente e outra num set e você trabalha tranquilamente. Então, é como se você estivesse, entre aspas, trabalhando com a mesma lente. E outra coisa que acho que a gente não falou, que é importantíssimo, né? Uhum. O bocal. O bocal. Essa baioneta aqui é da baioneta, pode mostrar, vamos lá. Pessoal.
Pode falar, Marcelo. A gente está com a baioneta da Sony. Então, Ah, a Sony legal. tem esse Que é bocal que chama E. E-mount, né? O E-mount, isso. bocal E. Ou seja, É não, nativo. não precisa de Acabou a adaptador, história nada. de usar adaptador, tá certo? Muito bom. Que Vai era uma direto na coisa que todo câmera. mundo falava: olha, tem que usar adaptador, nem sempre o adaptador dá certo. Então, assim, a gente falou: não, vamos fazer uma lente E-mount. Nativa para você pegar essa lente e já usar direto numa Igual câmera nós com. colocamos aqui, né, Marcelo? Vai direto Exatamente. Sem na... perder luminosidade, sem Que perder. tem, porque o pessoal fala do chamado crop, né? Que você Exatamente. tem, como você tem um adaptador, você acaba perdendo essa distância entre a lente e o sensor, é o crop que dá na tela que você acaba perdendo, né? Exatamente. Aqui no, já Não não tem. acontece Ele isso. é nativo, vamos dizer assim. Quando Poxa, 18 é 18, leve mesmo, verdadeiro. hein? Gente, é fantástica. Porque a hora que você olha a lente, ela é uma lente robusta, realmente você acha que Vai vai ser ser algo pesado. mais pesado. Ah. Incrível. Marcel, você falou da macro e desse ajuste aqui, eu queria que você explicasse um pouco mais O back o focus, back, né? Tá. A por gente favor. consegue colocar aqui. Então, back focus Dá pra é. pegar aí, Ti? Então, você está vendo que quando eu soltei esse anelzinho aqui, né? Eu estou mostrando. Ele tem uma posição inicial aqui, né? Tá. Essa posição inicial a gente deixa aqui. Pode até soltar esse parafuso aqui. Ok. Tá conseguindo aí, Ti, mostrar pro pessoal? Legal? Tá. Então a gente vai colocaria na câmera. Você vai colocar ela na máxima abertura. Nesse caso é o T2.9. Tá. Até uma coisa que me lembre de falar da abertura. Ok. Tá? A Legal. gente tem que Vamos falar também. mencionar sobre isso. E aí a gente vai fazer o quê? Vai colocar na posição telefoto e vai Ok. achar o foco manualmente, tá? Encontrou o foco. Então, geralmente você vai usar. A gente tem tabela, você tem um chart, você tem Ah, alguma tá. coisa assim, por exemplo. Alguma coisa que tem um alto nível de contraste. Ok. E tem que Geralmente vende, né, umas cartelas, assim Tem como vende algumas as cartelas de cartelas, cores, tem exatamente. outras que tem todos uns desenhos, como se Que fosse a uma gente flor cheia de chama espinhos. de estrela Siemens. Estrela Siemens? É, Aí, estrela ó, Siemens. legal. Então, essa estrela Siemens a gente inclui nas lentes também um papel com esse gráfico, né, com essa estrela, Ah, para você já vem focar. também? Já vem ou não? É, tem no próprio manual. Isso é Ah, no próprio uma manual? página que tem para Tem, você a gente usar. pode ver? Quer ver, ó? Só para exemplificar aqui para o pessoal. Aqui, ó. Tá vendo? Ah, tá. Vou mostrar aqui para o Isso que pessoal aqui seria ver. essa estrela Siemens, né? Lógico que você teria um maior, né, para facilitar esse foco, mas você pode usar isso aí, você pode usar uma coisa que apresente bastante contraste, uma coisa preta e branca, por exemplo, né? Tá. E você vai fazer o foco e você retorna para a posição wide, né? Para o 18 nesse caso. Então a gente fechou em 55, achou o foco. Entendeu? O primeiro passo, né? Ok. Colocou, vamos recapitular. Deixa Colocou no em T2129, 2,9, aí a gente fecha em 55. 55. Isso seria com qualquer lente. Então, se aqui é 2,9, pode ser uma lente que seja 4. Tá, deixa. A ideia é colocar na máxima íris e fechar no telefoto. Fechou no Ok. telefoto, você vai achar o foco aqui manualmente. Tá. E aí você volta. Aqui, ó. Volta pro 18. E aí você vai achar o foco com essa manivela aqui. Ah, tá. E aí você vai fazer o mesmo procedimento. Vai fechar em 55. Ok. Vai manualmente achar no anel de foco mesmo. Procuro o E aí vai foco. voltar. Achou o foco, voltou em 18. Faz algumas duas, três vezes. E se você perceber que quando você abre o objeto na frente ainda está em foco, já está com o back focus feito, É vamos dizer uma assim. pré-regulagem da lente? Pode Você já chamar ouviu assim ou não? as câmeras? A gente fala, bateu branco, bateu Sim, preto. ajusta assim. Então é a mesma coisa. Então a lente de Que cinema, a legal. lente de TV, a gente também faz o ajuste de back focus. É rápido, uma vez que o operador se acostume com isso daí, é coisa de 1 minuto você faz o back Eu focus. acho que assim, é uma lente de cinema, então nada melhor também do que aprender essas técnicas, que com Exatamente. certeza isso, gente, a qualidade do vídeo, do vídeo não, agora filme, né? É. Né? Não é nem do vídeo, é filme, né? Estamos falando aqui de filme, então é um ganho muito grande também na linguagem da produção. Então nada melhor do que aprender realmente esses recursos, de ter um equipamento desse. Eu tô achando fantástico porque é o seguinte, de novo, a gente está trazendo recursos
É um upgrade na câmera. É, exatamente. Está fazendo um upgrade na câmera só com a... Que até, você, até então você estava limitado com certos recursos que a sua lente tradicional SLR trazia. E aqui a gente não só corrigiu, mas a gente colocou mais coisas que só estão presentes na lente de cinema, lente de televisão. Nossa, com certeza. A mesma coisa que você está lá com o seu celular, você faz aquela atualização de recursos. Mas, poxa, é uma atualização praticamente da câmera, né? É, exatamente. Você trazer realmente recursos de cinema para dentro da linguagem do seu vídeo. É. Fantástico, Marcelo. Outra coisa bacana também, que é uma lente, ela é uma lente 4K. Né? Ah, então, se a gente essa fala em resolução de lente muito também. Muito legal, legal. Então, assim, como a gente avalia a resolução da lente? Então, assim, a lente tem um. Só recapitulando, porque isso é muito importante. Então, as duas lentes. As duas são lentes são adequadas lentes 4K. Para 4K. 4K, Full HD, 2K, então assim... Fantástico, fantástico. O poder de, vamos dizer assim, de resolver, de dar a resolução, a gente mede com, como a gente estava falando, com chart, né? Como se fosse uma espécie de gráfico para facilitar para o pessoal que está vendo aí. Então assim, a gente vai ter, na maioria das lentes, no centro dela, ela até ultrapassa o HD. No centro das lentes, porque é mais, vamos dizer assim, mais fácil. A Fujinon tem o desafio que é o seguinte: a gente quer te dar o 4K não só no centro, mas a gente quer te dar ele nas bordas, em porque geralmente é nas bordas que dá distorção, que você não consegue o foco, é isso? E você perde foco, então não adianta nada o seu centro tá 4K e a sua borda tá totalmente você soft, consegue... né? sem definição. Tá. Então essa lente ela tem o poder de resolução, ela tem o poder de enxergar, né, essas áreas aí, para facilitar até, com uma maneira muito fácil, muito tranquila. Então, assim, excelente. O centro dela, se a gente for medir, é até acima do 4K. Nossa, então agora estou pensando, assim, são câmeras, pra... então, câmeras igual a F5, a A7S da Sony, que já faz produção em 4K, então dá são lentes usar. Que... Exatamente. É o casamento uma perfeito. Uma coisa que a gente tem que falar também, que assim, é bacana... não vamos esquecer da. Você falou da abertura para a gente falar. A gente tem que falar da abertura e é uma pergunta que o pessoal sempre faz quando a gente chega com essa lente. Ah, lá, então ela pequenininha assim, ela é uma lente full frame. Tá. Se a gente falar em cinema, a gente tem o padrão Super 35. Sim. No cinema ela seria considerada uma lente full frame. Mas na fotografia, onde você tem a referência do filme de 35mm, tá. Lembra que a gente falou? Sim. Ela não é. Então, ela cobre o sensor Super 35 e o sensor APS-C. Né? Que é cinema. Assim, é o padrão de cinema. O sensor full frame, se a gente fosse cobrir com uma lente dessa, primeiro que ia ser uma lente enorme. Outra que o custo ia ser muito maior. Então, assim, a decisão foi feita para trabalhar com esse sensor. E até a mobilidade de colocar uma lente dessa dentro de uma câmera pequena. Né? Então, assim, a gente fez essa lente pensando para esse tamanho do sensor, que é o Super 35. Fantástico. Que é o padrão do cinema. Então a gente foi muito pelo padrão do cinema. O que o cinema está usando? Super 35. Então vamos fazer a lente. E você vê que é uma tendência muito grande. Você vê cada vez mais os casamentos, o pessoal que faz produção de casamento, trazendo a linguagem do cinema. Você vê campanha eleitoral, aonde conta um pouco a vida do candidato. É uma espécie de documentário. É um documentário. Produção de videoclipe musical, muitos. Você vê assim, é qualidade cinematográfica, porque a pessoa também quer contar uma historinha, tem a banda tocando, o pessoal de igrejas, né? Tem banda gospel, igreja, que está investindo muito, eles investem em palco, cenário, ou seja, para você aproveitar tudo isso e trazer isso para dentro do seu vídeo, nada melhor do que você ter uma lente que realmente consiga capturar toda essa turbilhão de cores e trazendo a textura, acho que a textura e essa linguagem mesmo do cinema que o formato 35mm pede, né? Exige, na verdade, uma lente, que nem você falou. Não adianta você ter o centro lá focado, sendo que você está tendo uma... totalmente sem resolução. Porque aí você perde essa coisa do cinema. Quando você vai assistir uma televisão, você sabe que a televisão, quando vai sair no filme, ninguém precisa falar. Você sabe que é cinema por causa Existe dessa textura. Exatamente. Por causa da textura. Fantástico. Quer falar da íris da também. Íris? Então, geralmente, as lentes fotográficas, tá, Célia, a gente trabalha com... O pessoal está acostumado a f-stop. Ah, qual que é o f-stop da lente, né? Então, aqui a gente... Vamos mostrar, não conseguiu pegar o detalhe. Dá para ver aí? Legal? Legal. A gente tem uma lente aqui que ela está...
mostrando T2.9. O que, que seria esse T? A gente tem duas maneiras de medir a luminosidade de uma lente. Através do T-stop e através do F-stop. O F-stop é usado na fotografia, mas na realidade o F-stop, até para você saber, ele não vai medir verdadeiramente a lente que chega, a luz que chega no plano focal, ou seja, no plano do sensor. Toda lente, ela tem... até passar pelo conjunto óptico... Exatamente, já matou, falou tudo. Então, assim, aqui ela começa com, vamos dizer assim, T2. Até chegar lá no fundo... Ah, já é outro. Então, esse é um outro desafio quando a gente constrói um zoom. Então, a gente tem que fazer uma série de correções óticas para que o máximo de luz que entrou aqui no primeiro elemento ele seja preservado até chegar no plano do sensor. Tá. Então, o T-stop, ele, que a gente chama em inglês, é transmission. Então, ou seja, você mede a transmissão real de luz que vai atingir o sensor. Legal. Então, se aqui está 2.9, a equivalência numa lente fotográfica seria um 2.7. Então, é um F2.7. Então, ele é sempre mais baixo. Então, uma lente F2.8 é uma lente provavelmente T2.9. Ah, legal. Então, ótimo. Então, isso aqui é o verdadeiro. É o que o cinema usa e o que a gente quis mostrar aqui também para o pessoal. É legal esses detalhes porque essas comparações as pessoas vão fazer, né? Abertura, claridade, lógica, então, normal. Não se assuste pelo 2.9, na isso. Verdade é uma lente 2.7, 2.8, assim, medindo seria um F2.7. Tá? Legal. Aqui nós temos, você fez um, você quer mostrar para o pessoal alguns ajustes aqui? O que a gente fez aqui, a gente trabalhou com, vamos lá, com a função macro, né? Você consegue mostrar aqui? Está mostrando aí, Ti, fechando no... Legal. Então ótimo. Esse... Além do back focus, então aqui a gente fez o back focus, né? Então a gente ajustou o foco. Ok. Mas a gente viu que a mínima distância não seria suficiente para pegar isso aqui em foco. Ah, então aqui ela já está na função macro. Já está na função macro. Então assim, eu já vim, ó, se eu tirar o macro, olha lá onde ele foi. Ah, legal. É, a gente perde o foco. Olha lá, ó, agora em foco. Então é um exemplo prático, né, que a gente teve... Obrigado pela ideia. A ideia do Tasselli, a gente já está mostrando em tempo real aqui. Que legal. Né? Ó, então aqui seria a mínima distância de foco. Você vê que foi um pouquinho mais para frente. Tá. Né? 85 centímetros. Então a gente mudando a mínima distância de foco, olha o que você tem. Então aqui, essa cena é um exemplo claro de como a gente está usando o recurso em favor da produção. Sim. Né? Então você tem um curto espaço e aí você tem o seu objeto em foco. Que é o que fantástico. A gente quer, né? Marcel, tô de verdade apaixonado. Gente, mais uma vez, é cinema. Isso aqui é cinema dentro da sua câmera DSLR, dentro da sua Sony, enfim, qualidade e recurso. Isso que é mais importante, né, Marcel? Não é só a qualidade, você está trazendo recurso para dentro da câmera. Outra coisa, Marcel, a 18-55, ela já está aqui na Merlin, já está disponível para venda, para o pessoal vir conhecer, já está aqui disponível, venha conhecer, testar. E a 50-135, ela chega quando? Em junho. Primeira semana de junho, a expectativa é que a gente já esteja entregando a 50-135. Legal. A 18-55 veio antes porque a lente vai ser mais usada, não tem como. Meio que assim... Bombril, vamos dizer assim. Legal. Ela faz meio que multiuso. Agora, se você quer uma lente um pouquinho mais fechada, então você vai ter o par. Outra coisa bacana, eu esqueci de falar, 18, 55 e 50, 135. Tá. Versus o full frame. Isso aqui é no Super 35. No full frame, essas lentes aqui seriam equivalentes ao que? Ao 24-70, que todo mundo tem e adora. Sim, sim. E um 70-200. Show. Então você praticamente tudo, 99%. A gente tem as duas lentes aqui na média de locação. Posso dizer que acho que as duas lentes que mais saem, as mais locadas, sem dúvida, são essas que mais usam no mercado. Fantástico. Então, todos esses recursos, quem quer conhecer, pessoal, a lente, né? Porque a outra chega em junho. Então, a 18-55 já está aqui na média. Faço um convite para você que queira conhecer, testar, vem aqui. No showroom da Merlin tem alguns cenários, algumas coisas. A gente vai ligar seu equipamento, ligar sua câmera, para que você consiga testar e ver a real qualidade dessas lentes. Temos pergunta, pessoal? Vamos ver se tem alguma pergunta.
Obrigado. Pessoal, vamos deixar as perguntas aí, deixa eu ver aqui. O pessoal está perguntando se serve em DSLR. Importante falar do bocal que é E-mount, né? No momento a gente está oferecendo apenas no E-mount. Tá. Eu não sei de nenhum adaptador de E-mount para outros formatos. A Fujifilm não faz adaptadores normalmente para as lentes de cinema. Porém, é uma opção. Tá. Então, assim, a princípio ela é o bocal da Sony, o E-mount. Tá? Ótimo. Então, outra coisa, a gente já falou aqui, elas são 4K então, né? São lentes 4K, exatamente. Tem todo o poder de resolução, de resolver esse 4K tranquilamente. Tá. Edmilson, eu vou mandar o preço para você em box, então todo mundo que quer saber preço, não estou passando isso porque assim, Marcel acabou de chegar, chegaram agora, o pessoal está formatando aí os preços. Marcelo, deixa eu te perguntar um negócio para você. Garantia. Como que funciona? Garantia total da Fujifilm do Brasil. Garantia nacional, Brasil. Uma série de assistências técnicas, que dependendo da localização da pessoa, a gente vai indicar uma assistência técnica autorizada. Então, a gente tem assistências técnicas que vão estar totalmente capacitadas. Então, a gente está dando 2 anos de garantia para essa lente aqui. Legal. Marcelo, dá uma dica para o pessoal. Não perguntaram aqui, mas é uma pergunta sempre que a gente recebe. Como que eu devo guardar minha lente? Você indica alguma... Porque é uma coisa assim, a pessoa sempre pergunta assim, guardo dentro da caixa, dentro de um saquinho fechado. Uhum. Eu vi aqui aquele antimofo, né? É. O geral, mantém dentro... Se você vai trabalhar bastante com esse equipamento, não tem tanta necessidade de você ter esse antimofo aqui no seu kit. Tá. A maior preocupação é que se você for deixar o seu equipamento por muito tempo parado. Ah, entendi. Aí vai estar com certeza mais propenso a ter a criação de fungos e enfim, coisas que a gente não quer no nosso equipamento. Então assim, local arejado, seco, sem muita exposição, por exemplo, com sol direto, isso também pode causar o quê? Condensação. Para quem mora na praia, é sempre bom deixar ela fechadinha com a tampa da frente, a tampa de trás. Então, assim, de preferência num case, né? Num case ou num bag, enfim. Nunca deixar ela por muito tempo exposta com os elementos abertos, né? Tá. Então, a ideia é sempre cuidar da melhor maneira possível. Ótimo. Vamos ver se tem aqui. Quero saber o preço. Gabriel, eu vou passar em box, tá? Então, todo o pessoal que quer preço, obrigado pela pergunta aí, Gabriel Suave, vou mandar inbox. O Rodrigo também quer preço, o Maicon quer preço. Pessoal, a gente vai mandar para vocês inbox, porque o Marcel acabou, a gente tirou da caixa, que agora realmente acabou de chegar a lente aqui na Meli. Então, o pessoal já está formatando o preço e a gente vai mandar o preço para vocês inbox, assim como formas de pagamento também. Pessoal, quem tiver mais perguntas, por favor... o Danilo Monteiro está perguntando se tem estabilizador. Não, essa é uma lente, até a gente vai falar de um outro assunto. Por ser uma lente de cinema, é uma lente que não tem estabilização ótica. Tá. Pelos elementos, pelo tipo de construção, ela não permite com que a gente coloque um estabilizador aqui dentro. Porque é um jogo de lentes muito grande para estabilizar todos. A gente tem estabilização nas nossas lentes de televisão, nas lentes maiores. Tá. A estabilização é até meio que um mito, assim. É legal a gente até falar um pouco sobre isso, assim. Nesse tipo de lente, praticamente você não vai precisar muito de estabilização ótica. A estabilização ótica você precisa mais quando você tem lentes mais telefoto. Tá. Que é onde essa percepção de... Né, do, sim, de movimento. Movimento de... Enfim, você vai ter. Então, quando você trabalha em 18... é bem menos perceptível, né? Então, respondendo a pergunta do Danilo... Isso. Então, Danilo, não tem, tá? Então, até por questão de tamanho, custo também, né? Ela não tem estabilização ótica. Ótimo. O Carlos também perguntando sobre o preço. Pessoal, o preço, então, a gente vai mandar inbox. Quem tiver mais dúvida, pessoal, por favor, deixa aqui nos comentários que a gente vai respondendo aí entre hoje e amanhã, passando os preços e as informações certinhas. E eu quero fazer um convite a vocês de novo, pessoal, a vir até a Meli para testar, quem é da região aí, para vir testar essa lente que vai estar disponível aqui no showroom da Meli.
para que você possa colocar no seu equipamento e ver a real qualidade de uma lente de cinema, e você vai ver aí com certeza uma transformação de qualidade dentro dos seus trabalhos. Marcel, meu amigo, quanta novidade. Legal. Ainda bem que você vai deixar isso aqui, senão eu já ia agarrar, sair correndo. É, obrigado. Mais alguma informação? Mais alguma coisa? Uma coisa bacana também, vamos o pessoal já temos me perguntou, tempo. Se a gente tiver mais um tempinho, falar do filtro. É um filtro normal, de 82mm, então tem a rosca aqui, então dá para a gente legal. Mostrar um pouquinho. Aqueles filtro V, é isso? Filtro V é filtro polarizador, filtro densidade neutra, por exemplo, menos 2 stop, menos 4, tá. ND variável, que é uma coisa que o pessoal adora hoje em dia, uhum. É meio que uma tendência, então assim, a gente vai ter a opção de colocar o filtro aqui também. Bacana. Tá? E outra coisa é para quem trabalha com matchbox, eles queriam saber o tamanho. Ah, isso então, é legal. Assim, filtro 82mm, matchbox 85mm. Legal, tá? Ótimo. Filtro daquele tipo quadrado de cinema, sim. É, pessoal, para quem não sabe, são aqueles rebatedores que ficam na frente da lente para proteger contra iluminação, flare, sol, para não dar o flare na lente, que realmente é muito usado no cinema. E a gente também tem para alocar aqui na média em locação, para quem quer fazer uma produção, já alocar a lente. De repente comprou a lente, quer fazer uma produção, nós temos aqui para alocar e fica tudo completinho. O peso a gente falou, né? O 980 gramas. Muito leve, leve. Tem mais alguma? T-stop a gente falou. Ela tem a íris dela também, não só ela tem abertura de T2.9, mas ela tem também 9 lâminas. Então, essa é um tipo de, vamos dizer assim, será que a gente consegue mostrar aqui? Consegue? Bom, mostrar tem esse, como fechar esse para a gente ver? Ah, legal. Olha que bacana. Né? Ó. Para o pessoal entender aí. Deu? Conseguiu? Pegou? Legal, deu. Então, assim, como eu falei, é uma íris que não tem os cliques, né? Que você teria numa lente fotográfica. Ah, tá. Porque então quando você é tá mexendo, ele é clec, clec, clec. Isso não exatamente, tem. Exatamente, não tem. Que o pessoal de cinema adora. Então, ou seja, você tá com a câmera em rec, você precisa aumentar, diminuir a abertura, você consegue fazer. Aquela coisa sem... suave, assim, né? É a mesma coisa do foco. Então você vai trabalhar primeiro plano, segundo plano, bem tranquilo, bem. Uma forma mais artística. Suave até. E artística. Suave, né? E artística, né? Outra coisa também, eu acho que eu já falei do peso, o íris, as lâminas também dessa íris, né? Então, elas têm um formato redondo. Então até no desfoque, as lâminas, então isso, a íris, vamos explicar ela tem como se fossem umas lâminas aqui dentro, né? Ah, que são as que fazem... Como se fosse uma... Ó. Vou pegar de novo aí, pessoal, ver, tia. Legal, dá pra ver? Bacana. Legal. E aí, assim, tem lentes que tem, por exemplo, 6 lâminas, né, que compõem essa íris, que quando você abre e fecha é como se fosse um... Não sei uma analogia aqui pra usar com uma íris, tá. Assim, né? É como se fosse um catavento que abre e fecha sempre, né? Exatamente. Então, assim, a gente trabalha com um padrão de 9. Por que 9? Porque é um... Ah, existem 9 lâminas que lâminas faz esse que fechamento. Se fecham, tá. Exatamente. E aí a gente trabalha de duas maneiras. O número de lâminas, que é 9, que a gente achou que é o número perfeito para ter o desfoque o mais parecido possível com uma bola, assim. Você não ter formato geométrico, então ser tá. Mais... É porque assim, geralmente a gente vê que tem uma... Umas certas bordas, assim, não fica uma coisa tão atraente, assim, né? Então a gente fez, assim, essa escolha de ter esse desfoque, até no desfoque a gente pensou, tá. Para ser mais arredondado mesmo, mais arredondado. E aí a lâmina também, ela tem o formato mais arredondado. E é uma tecnologia que a gente aprendeu, vamos dizer assim, nas lentes de cinema. Nas lentes, vamos dizer, mais caras, então a gente trouxe tudo isso daí para essa lente. Esse tipo de lente. Então, assim, sinceramente, você não vai achar nenhuma lente hoje no mercado que tenha todos esses recursos que a gente colocou nesse pacote e nesse preço que o pessoal vai ficar sabendo em breve. Ótimo. Assim, Marcelo, é fantástico, mais uma vez, pelo upgrade que as pessoas vão ter no equipamento que ela já tem. Ela já tem o equipamento. Uhum. Então, assim,
ela vai realmente trazer essa linguagem, essa textura, essas funções do cinema dentro da câmera e não dela precisa trabalhar e por um custo-benefício excelente. Em 4K. De repente a demanda do cliente não é 4K nesse momento. Mas o que a gente fala aqui é que é garantir o seu investimento para o futuro. Mas a matriz já vai estar recebendo já uma qualidade... com uma qualidade melhor. Então até o seu HD vai ser melhor. Nossa, fantástico, fantástico. Pessoal, oportunidade... O Fábio está perguntando se acompanha o parasol. Acompanha esse parasol aqui, viu? A Fabiana Stig. Fabiana, acompanha, tá? Está mostrando parasol. Aqui, ó. Já acompanha a lente. Ok, mostrando aí. Legal. Ótimo. Pessoal, obrigado a vocês aí. Marcel, fantástico. Pessoal, mais uma vez, ó, só reforçando uma coisa aqui com todo mundo. A Meli, ela é uma revenda autorizada da Fuji. Então, qualquer dúvida, qualquer problema, qualquer teste que você queira ver, a gente tem uma parceria muito estreita com a Fuji e com o Marcel, que nos atende em especial. Então, assim, tragam seu equipamento, venham trazer. De repente, você tem um projeto de uma produção. Olha, quero fazer uma produção, estou precisando de uma lente. Venha conversar com nossos consultores. Se precisar também, a gente... traz o Marcel junto com a gente para lhe atender e achar a melhor solução para o teu tipo de produção. Lembrando que comprando na Meli, na rede autorizada, você vai ter garantia Brasil dessa lente. Então, qualquer problema também que tiver, é uma rede autorizada da própria Fuji que vai te atender e vai cuidar do seu equipamento. É isso aí, Marcel? Legal. Opa! Show. Tem mais alguma? Tem mais uma aqui. Vamos lá. É, da estabilização... A 50-135 também não. Henrique, também não tem. Nenhuma das lentes... nenhuma das duas tem. É, tá. É uma característica de lente de cinema não ter estabilização ótica, tá? Então, realmente elas não têm esse recurso, mas eu tenho certeza que uma vez que eles usam, eles falam, acho que não tem tanta necessidade, assim, de tá. ter estabilização ótica. O Pelúcio Pavim, preço a gente vai mandar inbox para você... Assim, pessoal, preço, o Marcel acabou de trazer essas lentes, a gente recebeu agora, tiramos da caixa agora, então o pessoal está formatando o preço. Então quem quiser, não, todo mundo que já perguntou sobre preço, valor, a gente vai responder e mandar para você inbox. Meu amigo, obrigado. Valeu. Mais uma vez pela presença aqui, obrigado na Nelly, de estar trazendo isso em primeira mão, claro, de ter deixado ela aqui junto com a gente, principalmente, que com certeza a gente vai receber muitos profissionais aqui para testar. E, gente, sucesso total, porque realmente recursos incríveis que vocês vão. Obrigado. Ah, os formatos de gravação, só mais um aqui. Formato de gravação, aí é Super 35, né? É, Super 35, é. Super 35, porque já é uma lente 4K de cinema que atende esse formato. É. Gente, obrigado. Mais perguntas, deixam aqui, por favor, nos comentários que a gente vai responder para você. Muito obrigado, Marcel, mais uma vez pela presença aqui junto Valeu. Com a gente. E para vocês, continuem acompanhando. Agradecendo mais uma vez o pessoal de Ribeirão que teve lá no Merlin Road Show. E dia 20 de junho, o pessoal de Recife, estamos chegando aí. Um beijo e muito obrigado. Valeu, Marcel. Valeu. Obrigado, pessoal.